Finalmente, você vai compartilhar a preciosidade de um momento muito singular. O exato momento em que o Diogo, um aluno de segunda série, descobre que não é silabicamente que se escreve, ou seja, um momento síntese de um longo processo em que ele se alfabetiza, numa situação de trabalho em parceria com a professora. Cai fora, o pai do mato. Esse é cumprido, hein? Cai fora, Diogo. Cai fora, o pai do mato. E agora, cai fora. I, falta o I. Que letra você vai usar? Agora vamos deixar o Luiz pensar. Luiz, cai fora. Como é que você vai resolver? Que letra vem? Cai fora. Não, é tudo isso. Cai fora. Pega lá. E agora, Diogo? O R, então pega. Qual que é o R, Luiz? Então vai. Isso. E agora? Lê aí, Diogo. Terminou? Tava assim, né? Mostrando, Luiz. O uso de letras móveis em atividades de escrita, que você vai observar em vários momentos nos programas, é um recurso valioso no processo de alfabetização, porque confere um caráter provisório à escrita. Nas cenas que acabamos de ver, a professora Márcia se utilizou desse recurso para trabalhar uma escrita de lista dos contos de assombração. Essa mesma atividade foi discutida numa reunião junto com outros professores. Esse tipo de reunião, em que se analisa uma gravação em vídeo feita em sala de aula e que se toma a situação didática como objeto de reflexão, é o que chamamos de reunião de tematização da prática. Que vocês vão ver acontecer de uma gravação que foi feita na sala da Márcia, em situação de escrita em dupla. Cai fora, o pai do mato. Esse é cumprido, hein? Cai fora, Diogo. Cai fora, o pai do mato. Vamos lá, Diogo. Cai fora, o pai. Começa com quê? Com que letra começa? C. Com C? Então pega. Qual é o C, Luiz? Qual é o C? Deixa o Luiz procurar. Olha aqui no alfabeto. Busca aqui. Qual é a letra C? Aqui. C. A, B, C. Pega o C. Como eu sabia que o Diogo tinha um maior conhecimento das letras, né? E ele usa mais as consoantes para estar escrevendo, o Luiz não. O Luiz, ele usa as vogais. Então, eu propus essa dupla justamente para ter essa troca. E agora? Cai fora. É o K. K? K de novo? K de novo? Ele usou o C. Você acha que teria que ser o K? É o pode falar, pronto. Fala. A chave para compreender o que aconteceu é a primeira antecipação. Então, ele vai escrever, por exemplo, cai fora. Né? Ele pegou o C. Cai. Ele pegou o C. Depois ele pegou o A. Então, na verdade, ele pensou numa letra. Depois ele fez outra análise para pensar o A. Quando você ouve K, você pode pensar no C e depois você pode pensar no A. Meninos
os silábicos podem fazer as duas análises. O problema é como que junta. Tá, e agora? Tá aí fora. I, falta o I. Que letra você vai usar? Agora vamos deixar o Luiz pensar. Luiz, cai fora. Como é que você vai resolver? Leia aqui o que nós escrevemos. Até aqui. Lê pra mim até aqui. Não, não é tudo isso. Cai fora. Então como que é, Diogo? Pega lá. E agora, Diogo? O R, então pega. Qual que é o R, Luiz? Então vai. Isso. Eu. E agora? Depois o pó. O Luiz teria preferido o O no pó. Ah, no pó. O O. Ele impõe o P. E o Luiz aguenta. O olhar dele, se vocês voltarem sobre o olhar dele, como quem diz, ai meu Deus, vou ter que engolir essa. Leia aí, Diogo. Terminou? Você acha que terminou, Luiz? O que você acha? Leia, mostra com o dedinho e lê. E veja se terminou, ou se precisa colocar alguma coisa, ou se a gente precisa tirar alguma coisa. O que você acha? Colocar o quê? Vamos lá, mostra com o dedinho e leia. Para o Diogo, basta o R naquele momento. De repente, ele olha e diz, cai fora. Tá? Tá faltando o A, ele nem pergunta a ninguém. Vai lá, cata, põe e pronto. Mostrando, Luiz. Aí acontece alguma coisa que nós não sabemos exatamente o que, que é, mas muda alguma coisa. E o resto? O pai do mato. O que, que nós vamos usar agora para escrever o pai do mato? O. O. Aqui, o pai. É o P. Aí vai ser a. A partir desse irá, o Diogo passa a antecipar duas vezes. Ele antecipa uma, depois analisa e pensa a outra. Quando ele diz pai, ele para e diz, é o P e o A. Já, ele já escreveu pai ali? Já, olha lá. Como é que você acha? O pai. Leia. O pai. E é o E. Do. Chega, já está escrito pai, ele faz pai e. É o E. Né? Dali para frente, ele não faz mais nenhuma escrita silábica. E não aceita mais os argumentos do Luiz. Do mato. Eu. Já acha o E. É o A? Você acha que é qual? Que letra? N. N. Então pega. Vamos ver. Você pega o A e você pega a letra que você disse. Não tem mais. Você chamou essa letra de? Mar. Não, fala o nome dessa letra.